Olá, bem-vindos aqui a mais uma videoaula do canal. Eu sou o Bruno Baltarejo e nessa aula tem uma dica importante sobre o DaVinci Resolve. Embora seja uma função oculta, é possível dentro do DaVinci Resolve renderizar vários projetos de uma vez, criando uma fila de render. Vamos ver nessa aula como faz isso. O primeiro passo de todos para você criar essa fila de render dentro do DaVinci Resolve é abrir um dos projetos, vir aqui, customizar como você quer renderizar. Então você vai escolher qual que é o formato de vídeo, qual que é o formato de áudio. Em file, qual que é o nome que você vai atribuir, se vai ser nome customizado ou o nome da timeline. E aqui em cima o local onde você vai salvar. Depois que você fizer tudo isso, você vai clicar aqui em adicionar o um render queue. Eu já fiz isso, inclusive já até terminei o render. Então ele aparece aqui do lado. Eu vou clicar com o botão direito e clear render status. Assim ele vai ficar normal. E eu adicionei a fila de render. Se eu quiser ver a lista completa de especificações, basta clicar aqui do lado e clicar em Show Job Details. Ele vai mostrar aqui os detalhes por completo. Qual que é o codec, formato de áudio, duração e assim por diante. Agora eu vou pegar outro projeto. Então eu clico aqui na casinha, ele vai mostrar os outros projetos dentro da minha mesma database, abro um outro projeto, e daí eu poderia repetir a mesma operação. Vem aqui em Delivery, escolha aqui qual que é o formato de vídeo, formato de áudio, nome que eu quero dar para o arquivo, local, clico em Adicionar Render Queue. Ele aparece aqui do lado. Vou clicar com o botão direito, eu já tinha renderizado, então eu vou dar um Clear Render Status. Beleza. Então eu abri todos os projetos e adicionei os projetos na fila. Só que vocês conseguem perceber que o projeto anterior sumiu. Só aparece o projeto 2. Esse é o projeto Episódio 2, montagem corison. Montagem corison, episódio 2. Enquanto o projeto que eu estava antes era o episódio 1. Um. Cada um dos episódios vai ficar dentro da sua própria fila de render até que você venha nesses três pontinhos e clique em Show All Projects. E agora ele mostra a fila de todos os projetos. Aqui tem os outros projetos que eu ainda não dei um Clear Render, porque eu já tinha renderizado, então eles estão mostrando como completos. Então, eu vou limpar todos eles. E pronto. Agora todos eles estão ativos para renderização. Para renderizar todos os projetos, basta clicar no primeiro, seguro o Shift, clico no último e clico em Start Render. Assim que eu clicar em Start Render, ele vai abrir o job 3, que seria o timeline episódio 4, do projeto, episódio 4, e começar a renderizar esse. Na sequência, ele abre o episódio 5. Episódio 8 e assim por diante, abrindo e fechando cada um dos episódios de acordo com a fila de render que eu estou aqui. Lembre-se sempre de clicar no episódio, segurar o Shift e clicar nos outros para que você marque todos eles. E tome muito cuidado nas configurações. Se você deu o nome certo, se você escolheu o formato certo e assim por diante. Então, você já vai confirmar se tudo está certinho antes de começar o render. E daí basta clicar em Start, que ele vai fazer todos os projetos de uma vez em sequência. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula. Não se esqueça de acessar o portal da Treina Web para conhecer o curso completo de edição de vídeo com o DaVinci Resolve e te encontra lá. Até mais!